Achei que tocavam muito bem em simultâneo e a primeira música achei um bocadinho fora do normal. E já gostei, mais, eu gostei imenso da segunda peça. A música era grande como tudo. Eu gostei muito. Achei que foi fantástico. Viu-se logo que o maestro estava muito ligado à música. Gostei muito. Gostei muito do espetáculo. Gostei das músicas, do maestro. O maestro era um bocado engraçado, as figuras dele. Parecia que estava a abanar o capacete. Muito mal. Se entrássemos para aquela orquestra, estragávamos melhor aquilo tudo. Eu achei muito interessante e gostei como eles falavam, tocavam em cores. Eu gostei muito. Estava muito bem. Tem muita criatividade, ser bem feito. O maestro era muito bom. E saía-se com umas piadas que eu não percebi nada, não. Mas foi muito giro. Mais ou menos tudo. Ela está cheia de visão. Gostei. Pronto. Não sei, gostei. Tocaram muito bem. Tocaram bem. Não sei, acho que gostei tudo. Gostei tudo.